Já chegou a carrada de silo, galera. Chegou a carrada de silo. Aí eu cheguei ali, né? Pra abrir a porteira. O motorista tá dormindo, galera. Tá roncando. Diga aí. Ele tá roncando, diga aí. Olha lá o carro, onde tá? O carro branco. Vocês estão vendo? Eu abri a porteira, galera. Ele tá roncando muito. Aí eu cheguei lá perto, né? Disse, ô! Aí ele dormindo, tá dormindo cochilo. Já são logo cedo já, ó. O sol já tá aparecendo já tá quase raiando. E o motorista ainda tá dormindo ainda, viu? Quando ele se acordar, eu vou ajudar ele a tirar o silo, fazer conteúdo pra vocês. Ele tá dormindo ainda, tá cochilando. Deixa ele dormir. Daqui a pouco ele sacode. Eu vou colocar a ração dos bichos, deixar tudo pronto, né? E é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, cuide que eu já tô por cá.